Fala galera, Tom Dias, Emaús, tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui, vim falar um pouco sobre essa camiseta aqui, que em especial, ela fala demais comigo, que a camiseta lava pés. É, aqui mostrar alguns detalhes para vocês, ela também é uma camiseta gola careca, tal. Aqui ela tem um detalhe, que você pode ver ela aqui por dentro, que ela foi passada por um processo de lavanderia, que se você ver ela por dentro, ela cria essa textura aqui, justamente vinho para dar esse engruvado aqui nas costas como na frente. E lava pés, a gente vê dois exemplos, né, na Bíblia ali, onde Jesus ele lava os pés dos discípulos, mostrando para eles, mesmo sendo Jesus, mesmo sendo totalmente poderoso, ele se mostra ali na total humildade, né? E também a gente vê o exemplo da mulher que se assenta aos pés de Jesus e lava, né, os pés dele com suas lágrimas, com um bálsamo perfumado. Então, essa é a camiseta Lava Pés, que mostra o que é a verdade, o que é ser humilde. Humildade deriva da palavra humus. Humus vem de terra. Ou seja, a pessoa humilde, ela sabe aonde ela está, independente da condição financeira ou social dela. Ou seja, para ser humilde, você não precisa ter 1 milhão, 2 milhões, não precisa ter nada. Você precisa ser você mesmo. Então, seja humilde. Aproveite, lave os pés de quem precisa. Todo produto do Emaús, você lava e coloca para secar na sombra. Nunca coloque para secar ao sol direto. Por que acontece? O sol esturrica, né? Ele seca, ele puxa muito a cor do produto. O link do vídeo, se você estiver vendo no YouTube, está aqui no nosso descritivo. Ou se você estiver vendo esse vídeo pelo site, é só você colocar o seu CEP, colocar o seu tamanho, clicar em comprar. Escolhe o meio de pagamento. Você tem depósito, boleto ou cartão de crédito. Você que escolhe. E chega na sua casa rapidinho. Lembrando que os fretes acima de R$200 são por nossa conta, hein? Então aproveita, compra logo sua camiseta e desfrute. Música.